don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Plantinhas que precisavam ser regadas hoje, todas aqui regadinhas. Só tá faltando mesmo ao lado do meu quarto, mas o Levisoco, gente, acordou comigo cedinho e voltou a dormir. Então é a que eu não vou mexer, mas essas aqui, ó, tudo regadinha. Tudo regadinha, gente, o tempo tá muito nublado. Vou mostrar pra vocês, peraí, ó, dá pra vocês verem, né? Úmido, úmido, úmido e nublado. Eu troquei a minha roupa que eu tava de calça e coloquei um vestidinho pra mim poder faxinar, mas tô bem sentindo um friozinho. Já já esquenta, né, gente? Ó, não tem uma aberturinha de sol, gente. E tá tendo previsão de tempo pra amanhã, de chuva pra amanhã, sexta-feira. Então eu vou lavar a roupa agora pra ver se eu consigo me preparar pra chuva que vai vir amanhã, né? Ó, aí eu deixei essa aqui aberta. Já tá querendo secar aqui os vidros. Ó, vamos ver se eu consigo secar também aqueles vidros ali da cozinha. Meninas na escola, meninos dormindo. Gente, isso aqui é a minha plaquinha. Pronto, melhorou pra vocês? Corta a minha cabeça, né, gente? Mas a gente consegue conversar. E quais são as minhas batalhas de hoje, virtuosas? É, eu tenho, assim, como pretensão hoje, lavar meu banheiro. É quinta-feira, né? Dia de lavar banheiro por aqui. E eu sei que muitas de vocês por aí também. Porque vocês disseram, vou lavar banheiro na quinta é vida. É vida, gente. Porque ele fica final de semana limpo, né? Porque tá próximo pro final de semana. E a sexta-feira a gente sempre tem coisas. Mesmo que a gente não esteja, como eu tô fazendo agora, faxina cômodo, a gente tem aquela ajeitada geral pra dar na casa pra receber o final de semana. Então, com o banheiro limpo, gente, é menos uma coisa, né? Então, eu vou limpar bem meu banheiro hoje. E aí eu decidi pegar aqui também a minha geladeira. Ontem eu mostrei pra vocês no último vídeo, né, que foi liberado aqui no canal, que eu tô gravando bastante pra vocês, pra esse nosso Vida, né, que é vídeos todos os dias no mês de abril aqui no canal. Então, se você não é inscrita e quiser vir fazer parte dessa big família, seja muito bem-vinda apertando aí nesse botãozinho de inscreva-se, tá bom? Muitos de vocês não estão mais recebendo os vídeos, né, as notificações, e isso me deixa muito triste. Me deixa
muito triste mesmo, mas eu não sei o que fazer, né, gente? A única coisa que a gente sabe é que vocês, de repente, possam aí desinscrever e já se inscrever no mesmo momento e desativar e ativar o sininho de notificação. Pode ser que resolva, tá bom? Deixar um comentário, deixar o like, interagir com o canal, tá? Pode ser que resolva. Mas a gente tá com vídeos todos os dias nesse mês de abril, às 6h30 da tarde. E aí, se acontece um atraso, eu aviso na comunidade e aviso lá no meu Instagram, que é esse, e tá aqui embaixo também, no link de descrição. E aí, gente, eu falei pra vocês que eu consegui finalizar aqui a limpeza do meu balcão aqui, do meu balcão planejado. Quando veio a cesta básica, eu limpei a parte toda da comida aqui, e ontem à noite eu, assim, depois do meu café, sabe? Aí eu já tava aqui na função da cozinha, aí limpei as gavetas, mostrei pra vocês no vídeo, ela limpa e organizada, e limpei ali a parte de pote, enfim, tudo aquilo ali tá bem limpinho. Então, amanhã, na minha faxina cômodo, né, é a cozinha. Só que assim, eu já vou me adiantando, gente, então eu já vou limpar a geladeira, tanto por dentro quanto por fora, e amanhã eu não preciso mexer na geladeira, na faxina da cozinha, não preciso mexer no balcão. E aí eu fico com o restante, né, vidro, se tiver chovendo eu limpo só por dentro, não tem problema, mas pelo menos fica limpinho, o balcão aqui, né, por cima e por fora, chão, mesa, né, gente, eu tenho aquele meu armarinho multiuso ali lateral do meu fogão, do meu cooktop, que tá muito sujo, preciso pegar e lavar ele, então fica outras coisas pra amanhã, né, eu já consigo me adiantar, entendeu? Então, gente, fora assim, manutenção da casa, né? O meu quarto já tá arrumado, só tá fechado. Eu não abri ele porque tava muito cedo, né? E aí eu sabia que o Levi ia voltar a dormir. Ele só acordou na função das meninas mesmo da escola. O quarto tá faxinado, né? Ai, o quarto das crianças também tá faxinado. A sala, né? A gente faxinou ontem. Então, tá indo, gente. Devagarzinho tá indo. Agora aqui, ó, tô aqui escolhendo mesmo as roupas. Vou colocar a roupa pra bater. Acho que vai dar duas máquinas, roupa colorida e roupa azul marinho, assim, e preta. Pra ver, gente, se eu consigo entrar aí os dias que teremos de chuva novamente aqui no sul, né? Se eu consigo entrar aí com cesto, assim, mais vazio, né, gente? Pra depois, final de semana, acaba que às vezes eu nem lavo roupa pra não acumular muito. Tá bom, minhas virtuosas? Então, espero que vocês gostem de passar aí mais um dia comigo aqui. Eu vou fazer um almocinho diferente hoje. Tô pretendendo, né, gente, fazer uma torta, tipo uma empadinha, tá? Bem facilzinha de fazer. E aí, se eu conseguir fazer, né, dentro das minhas possibilidades aqui do meu dia, eu compartilho com vocês nesse vídeo. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone, yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. Vim aqui, coloquei cloro em todo o banheiro, quer dizer, só não esfreguei o chão, que aí depois eu esfrego, né?
mas eu deixei agindo na pia, vou deixar agindo aonde fica as escovas de dentes, até nessa boniteira, só não botei ali na torneira, tá? Mas o restante da pia todo, aqui a lateral também, essa parte aqui do espelho, vaso sanitário todo agora agindo ali, né? E lixeirinha também, com cloro. Hoje eu vou lavar o armarinho aqui também, cloro. Coloquei tudo, gente. Agora eu vou fechar aqui a porta, ó. E vou ali na minha geladeira e vou deixar agindo isso aqui, tá? Enquanto eu limpo a geladeira. I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, we'd be something. Something to make the starlight jealous of above. I'm making you smile. I know I am what you need. And boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. We're gonna fall in love. You get me spinning. Wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Lavei toda a minha geladeira, gente. As peças que eu não tirei é porque eu tenho medo, gente. Esse aqui eu quase toda a vida quase que quebro lavando esses dois. Então lavei aqui mesmo. Esse aqui também, no tirar, ele é muito frágil, gente. Então já quebrou algumas peças aqui da minha geladeira. Então eu também prefiro lavar aqui. Esse aqui uma vez eu coloquei aqui de modo errado. E aí pra tirar, nunca mais consegui. Então deixo assim, sabe? Mas o restante, ó, que é fácil de tirar... Eu tirei, ó, e aí já tá as peças todas lavadas ali, eu já lavei. Lavei bem, gente, olha aqui, que limpinho. Ó, tá vendo? Bem a borracha dela, todinho eu lavei. Todinha, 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 até embaixo. Bem lavadinha a borrachinha dela. Então essa parte tá toda bem limpa. Eu lavo só com detergente de coco, esponjinha e depois o nosso multiuso caseiro pra dar esse brilho, dar essa tirar embaçado e tudo mais, né? E também já pra ficar... bem higienizadinha. E agora eu vou colocar as peças todas no lugar pra pegar o meu freezer. So
brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this. Gente, que geladeira mais tão limpinha. Eu limpei lá em cima, mas não mostrei porque eu tô de vestido, né? E eu tive que subir na cadeira, então eu não mostrei. É, o pé da mamãe. Mamãe já vai lá arrumar tua meia, peraí. E aí, gente, mas pensa numa geladeira limpa, gente, e cheirosa. Eu lavei toda ela por fora com a parte amarela da buchinha e detergente de louça de coco. Eu vou indicar um agora pra vocês, maravilhoso, que eu tô amando. Que eu recém comprei, ele tá, e é maravilhoso, tem um cheirinho maravilhoso. E limpa super bem. E aí, gente, mamãe, e agora... Mamãe. Oi, amor. É, e agora, gente, por fora... Eu passei essa misturinha que eu tenho pronta aqui, ó, que é de óleo de peroba, né, lustramóvel e umas gotinhas de coala. Mas pode ser só lustramóvel, aí você passa todo o lustramóvel, vem com paninho seco e lustra. Pode ser só óleo de peroba, aí não precisa lustrar, só passa o óleo de peroba mesmo. Eu passei e depois vim com a parte sequinha do pano e vim assim tirando, na verdade, nem é pra lustrar. Tirando, na verdade, os pelinhos que o paninho foi largando, sabe? Mas tá muito limpinha, gente. Tá muito limpinha, pronta pra receber minhas compras, que daqui uns dias eu vou fazer. Porque acabei de tirar o peito de frango daqui, tá pra fazer agora meio-dia. E aí, acabou minhas carnes, né, gente? Só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Acabou minhas carnes. Mas o freezer ficou super limpinho. Super limpinho mesmo. Ai, aqui eu tenho bifinho de ticket. Tem um pouquinho de batatinha ali ainda. Coisa congelada, que é... Essa aqui eu acho que é... Acho não. É a lentilha. Temos açaí. É, meu amor. Aí vou mostrar pra vocês aqui. Tá um cheiro gostoso, tá limpinha. Ó, ficou toda limpinha, toda organizada. Isso aqui é as gordurinhas que às vezes eu vou tirando da carne que eu tô fazendo, ó. E aí eu uso. É, não pode. É pra fazer a limpeza do teu nariz. É o soro, gente. Ó, deixei aqui iogurte, coisinhas de café, água. Algumas coisinhas que eu uso assim em cima da minha comida, né? Um iogurte aberto ali, ó. Tem meio, eu vou usar agora na receitinha do meio-dia. Mamãe. É, mas não pode mexer, não pode ver a geladeira aberta, gente. Ele fica bem... Tem que já fechar. Aqui eu tenho cenoura e beterraba na água, comidinha, tapioca que tem que ser guardada aqui, açúcar lá. Deixei aqui, ó, a granola deles também na geladeira pra não atrair formiga, né? Que eu consegui eliminar as formigas, então tudo que eu puder eu deixo aqui. Essas farinhas aqui mãezinha pediu pra eu guardar na geladeira, então tô guardando. Algumas coisinhas tem que fazer feirinha também. Na verdade tá acabando tudo, né, gente? Já tá o prazo de eu ir fazer as compras. Mas tá bom, ó. Aqui, kit socorro do Senhor Levi, né? Antialérgico, prednisona. Algumas coisinhas abertas. Coisinhas de lancheirinha, água, enfim, leite. É, mamar. Então deixa eu botar aqui, meu chão tá sujo, gente. Eu vou aspirar agora. Daí eu já aspiro o banheiro também. Mas tá entregue com sucesso. Que geladeira mais limpinha. Aí eu limpo toda a lateral dela também, ó. Ai, gente, tá uma maravilha. Enchi o meu lixo de coisa, porque a gente sempre vai limpar e tirar coisas, né? Fui lavando as coisinhas que fui tirando aqui também. E aqui já tô com o peito de frango, ó. Que eu quero ver se eu faço a empadinha, né? A torta, enfim. Agora é meio-dia. E esse aqui, gente, que não é em qualquer lugar que a gente encontra. Encontrei aqui no mercado, aqui no Rio Grande do Sul mesmo, que é Rissul o nome. Gente, mas se vocês encontrarem, podem comprar. Lava-louças inteligente da Assim, de coco com glicerina. Gente... Pensa no poder, eu vou usar agora lá no meu banheiro. Pensa no poder da limpeza desse detergente. Nossa, pensa, gente. Quando eu for fazer minhas compras, eu vou passar ali primeiro, antes de ir no atacado, no atacadão pra comprar, porque no atacadão não tem. Gente, o sabão em pó da Assim é maravilhoso. Agora, o detergente, nossa, ele não tem aquele cheirinho normal dos outros detergentes de coco. Ele tem, nossa, eu nem sei explicar pra vocês, é muito maravilhoso. Podem comprar, tá? Que eu paguei... R$2,28, bem baratinho, e é um produto que a gente pode usar na casa toda pra limpar a Virtuosa, na casa toda, então super vale a pena. Então agora, gente, eu vou aqui aspirar a minha casa, né, porque tá precisando, porque saiu muita sujeira da minha geladeira, e a minha máquina já parou, a máquina já bateu, né, gente, mas não vou poder ir lá estender agora não, eu tenho que ir lá lavar o banheiro. Mas antes de lavar o banheiro, eu vou deixar o peito de frango cozinhando. É, aquele ali é...
aqueles filezinhos de sassami, aí eu corto em cubinhos, tá? Porque eu desfio na própria panela de pressão. Aí ele sai um desfiado pequenininho. Porque se eu coloco ele inteiro assim pra cozinhar, quando eu vou fazer o desfiado sai grande, eu não gosto, gosto de desfiado pequenininho. Então eu corto em cubinhos, coloco um pouquinho de sal, água e vou colocar o meu peito de frango na pressão. E aí vou lá lavar o banheiro, né? Vai ser isso que eu vou fazer agora, que daí já vai cozinhando. Sort out the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat, yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah, and I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Vamos correr então, né, gente? O Davi ainda tem que tomar banho, tá fazendo os temas agora ali. Ó, aí eu vou vir com esse detergente maravilhoso e água, gente, tá? E aí vou lavar tudo, todo o banheiro com isso aqui, tá bom? Exceto o chão, que eu vou colocar um pouquinho de cloro no chão pra esfregar. Tá bom? Mas como esse aqui eu já deixei de molho no cloro, não precisa, né? É só lavar tudo mesmo. Aí eu lavo tudo aqui, finalizo lavando o vaso, que aí eu já descarto essa esponja, né? E depois trocar ela. Patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Chaguei todo o banheiro, aí eu vou deixar aqui, ó, gente, agindo um pouquinho assim de desinfetante, pra deixar bem cheirosinho, né? Aí eu venho e passo um pano geral agora, tá? Um desinfetante assim no chão e no vaso e tudo. Aí enquanto age ali, ó, eu vou limpar esse vidro aqui, vou limpar com o nosso multiuso caseiro, tá, gente? Pra mim ele é o melhor limpa-vidro da vida. Sério, gente, fica muito brilhoso. Ó, só vou passando o pano até ele secando e deu, não precisa fazer mais nada, gente. Aqui eu vou usar aquela mesma misturinha, limpando essa partezinha aqui. E eu vou colocar também a decoraçãozinha aqui e o cheirinho aqui embaixo. Eu vou colocar aqui, ó. Troquei, gente. Eu plantei aquela outra, eu vou colocar uma de água aqui, ó. Aí vou colocar o nosso cheirinho aqui. Aí ele dá um cheirinho bem gostoso no banheiro mesmo. Vou colocar esse passarinho rosinha aqui. Eu vi uma virtuosa que ela comprou a prateleirinha na Shopee igual eu, fez. E aí se inspirou na minha decoração e eu me inspirei agora nela, que ela colocou um passarinho assim, eu vou colocar também. Aqui eu vou colocar umas gotinhas de coala. Vou largar umas gotinhas de coala também no chão. E vou finalizar meu chão, gente. Graças a Deus, montar o banheiro. Pronto, gente, coloquei umas gotinhas de coala na lixeirinha também. E o banheiro tá todo, todo limpinho. Gente, hoje eu vou deixar ele bem simplesinho assim. Só com esse tapetinho mesmo.
de pezinho pra, do, na saída do banho, né? Vai ser só isso, gente. Tá tudo limpo, ó. Nossa, bem cheirosinho. Troquei toalha. A decoraçãozinha ali. Tamo com uma nova organização também. Nem mostrei pra vocês, né? Ó, a gente colocou a prateleirinha aqui. Aí ficou ótimo, gente. Nossa, ficou o shampoos, o condicionador ali, né? Sabonete. O meu armarinho aqui ficou bem organizado e bem lavadinho. Então é isso, eu vou correr ali pra fazer minha torta, tá? Mas o banheiro tá entregue nessa quinta-feira. Gente, pensei que tava gravando, mas assim, eu tô numa correria tão grande, que eu já tô ficando bem louquinha. Então, aqui dentro eu coloquei uma lata de milho escorrida, tá bom, gente? Uma latinha de milho. Coloquei meia lata de óleo, tá? Dentro do liquidificador. Ó, ela não vai, tá, gente? É ovos, tá? Desculpa, gente, a desorganização aqui, mas é que eu tô bem atrasada mesmo, tá? Então, assim, ó, é pra ser uma lata de iogurte natural. Mas, gente, eu só tinha meio copinho de iogurte natural, tá? Então, como que eu vou fazer o restante? Eu vou colocar ele aqui. Esse foi dois dedos que eu tinha de iogurte aqui. Aí eu vou fazer assim, ó, vou colocar leite. Então, se você não tiver o iogurte, pode ser uma lata de leite, tá? E você faz isso que eu vou fazer agora. Com uma colher de sopa de vinagre, tá? Aqui dentro desse leite. Pronto. Aí a gente coloca aqui. Ou uma lata todinha de iogurte, que seria a minha preferência, mas eu tô sem agora, tá? Sal a gosto. Aí agora aqui, ó, você pode pôr meia xícara. Você pode pôr meia xícara de aveia, tá? Eu tenho grão de bico, então, porque eu quero usar muito essa farinha. Então eu vou usar meia xícara de farinha de grão de bico. Mas pode ser meia xícara de farinha de aveia, tá? E agora eu vou usar meia xícara desse mix de farinha sem glúten. Mas pode ser meia xícara de trigo, tá? Farinha de trigo. E uma colher de sopa de fermento. Uma colher de sopa de fermento. Vou bater tudo isso aqui, tá, gente? Ali no liquidificador. Como eu queria fazer essa receita com vocês, assim, bem bonitinho, gente. Tudo bem direitinho, bonitinho, sabe? Mas não tá dando. Não tá dando mesmo, que eu me atrasei fazendo muita coisa. Eu vou bater agora. Ó, gente, untei essa forma aqui. Aí, gente, eu vou colocar metade dessa massa aqui. Gente, isso aqui fica um espetáculo, tá? Um espetáculo mesmo. É, você pode fazer em forminha individual, sabe? Pra mandar de lanche pra escola, que aqui eles não levam lanche, né? Porque o Davi nem pode, gente, é proibido levar lanche. Aí você tem que comer o lanche que a escola proporciona, tá? Mas é uma ótima opção de lanche. E aí você pode fazer as substituições da farinha, como eu falei, tá bom? Agora eu vou colocar aqui, ó, o frango, gente, que eu desfiei. Olha como fica bem desfiadinho quando a gente corta pequenininho. Temperei ele bem temperadinho, chimichurri, aquele temperinho pronto também, sazon, páprica, salzinho e coloquei molho de tomate, tá? Deixei ele sequinho assim, não deixei aguento não. Deixei ele sequinho. Eu vou colocar aqui. Fica muito gostoso, gente. E aí você pode substituir, tá? É que eu tô sem a farinha de aveia. Na verdade eu tenho, mas é bem pouquinho. Senão eu tinha colocado meia de farinha de aveia, meia de mix de farinha sem glúten. Mas pode ser aveia e seu trigo, tá, gente? Não tem problema não. A outra parte da massa. Eu venho espalhando assim. Colocar no forno. Gente, a massa ficou um espetáculo. O sabor dela, acho que não vai daqui não. Tem que colocar naquela outra forma. Ou eu coloco direto aqui mesmo. Gente, agora que eu vou comer. Eu já até levei o Davi pra escola, vocês acreditam? Mas não deu. Não deu pra mim almoçar. Não ficou bonita, gente, porque o jeito... Ó, o Levizuco. O jeito que eu fui tirar ela ali, ela tá desmontando. Mas boa tá. Meu Deus, olha aqui, gente. Ai, tá bom mesmo. Ó, é uma empadinha, né? Um empadão, vamos dizer assim, né? De milho com frango. Olha que delícia, gente. Tá muito gostosa. Muito gostosa mesmo. No meu forno ficou 40 minutos, mas vocês vão cuidando, que de repente o forno de vocês fica pronto em menos tempo. Voltei pra esse vlog, gente, até com look diferente, ó.
Tava bem fresquinho na rua, a hora que eu fui levar o Davi. Aí eu troquei a roupa, né, pra levar ele. Levi Zoco já dormiu. Gente, a torta ficou tão boa. Uma empada, na verdade, né? Mas ela demorou muito pra assar. Mas eu também, gente, corri muito, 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 muito. E me atrasei, né? Porque eu fiz, assim, eu pensei que não ia ser tão difícil hoje. Mas a geladeira me tomou muito tempo mesmo. E aí depois fui pro banheiro. A gente não faz só isso, né? Aspira uma casa, bota uma roupa pra lavar, atende o filho. O Davi foi fazer os temas. E aí eu tive que ajudar ele em alguns problemas de matemática. Enfim, a gente para, vai, né? Mas aí deu certo. Ainda bem que eu tinha os bifinhos aqueles. É muito bom aqueles bifte, gente, porque é prático, assim, pra hora do socorro, sabe? É pra socorrer mesmo. E aí eu fiz uma batatinha correndo pro Davi e arroz. Então ele almoçou e a gente guardou um pedaço de torta que eu prometi pra ele. Que ele voltava da escola e ia comer um pedaço de torta, porque eu saí e a torta ficou assando ainda, pra vocês terem uma ideia. E aí a gente comeu, ficou muito gostosa, gente, tipo uma empada. Eu tenho certeza que se a gente fizer nas forminhas pequenininhas, ela assa bem mais rápido. Mas eu botei naquela forma, né, e aí pra ela ficar fácil de tirar e botar do forno, eu botei numa forma normal daí, né, de alumínio. Daí ela demora mais ainda, demorou 45 minutos mais ou menos pra assar. Mas ficou muito boa mesmo. A gente pode fazer sem erro com as substituições que eu falei pra vocês, tranquilo, tá? Aí que a Uzinha lavou a louça, aí eu vim aqui e guardei agora a louça pra não deixar coisas assim, né? E a Uzinha já tá editando o vídeo. E aí, na volta, a gente passei e peguei um chocolatinho. Vou comer um chocolatinho agora. Tá bem nublado o tempo, bem fechado. Não tá chovendo, mas tá bem fechado. Coloquei umas roupinhas brancas de molho agora. E é isso. Agora eu vou dar uma descansada, gente. Ah, vou dar uma descansada ali. Vou assistir as minhas amigas. E vou ficar um pouquinho descansando, sabe? Pra gente descansar o corpo, né? Porque a semana tá puxada com essas faxinas cômodas, mas é muito recompensador, porque a gente vê tudo limpinho. E meu banheiro tá bem limpinho, bem cheiroso. A geladeira, a gente, tu abre, parece que tem uma luz, assim, na geladeira, né? Maior que a lâmpada dela. Porque, assim, tá toda organizadinha, sabe? Limpinha, então vale a pena, né? Antes eu fazia essas faxinas, assim, uma vez por mês, né? Aí, agora não, gente. Agora eu vou passar a fazer de 2 em 2 meses. Porque como ela é bem puxada, né, e a gente pega todo o detalhe daquele cômodo, e aí, querendo ou não, uma vez por mês é meio cansativo. Mas uma vez a cada 2 meses já vai resolver, sabe? E fica muito limpinho mesmo. Aí vou pegar um chocolatinho aqui, então vou me sentar ali. Passei ali e peguei esse aqui, ó, garoto meio amargo. Vai ser ele, vou comer com as meninas agora. E deixo o pedacinho do Davi também. Assim, gente, e o Levi dormiu. Vai com a água, tá boa? Hã? Hey, I wish you could see yourself. You're sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. To be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow.
Gente, agora detalhezinho, ó, eu deixei assando, né? Aí as meninas cuidaram, passaram o cafezinho também. Esse bolinho aqui, a Kelzinha provavelmente deixou na edição passando pra vocês a receitinha, tá? Do bolo. E aí é o bolo de cenoura com cacau. Olha que bonito que fica, e ele fica bem saboroso, gente. Já estamos aqui, ó, tomando um cafezinho. O Davi Zocco tá comendo a torta do meio-dia. O que achou da torta, filho? Boa. Muito boa, né? Muito gostosa essa torta mesmo. Bem que eu podia ter feito duas e deixado uma pro café da tarde. Que tipo de ovo vocês mais gostam? Ah, não é o tipo do ovo, é a parte do ovo, filho. Não, é tipo cozinho. Ah, tá. É que ele tava perguntando que se a gente gosta mais da clara ou da gema. Eu gosto mais da gema. É mesmo, faz tempo que ele não faz a enquete. Comenta aqui embaixo, virtuosas, que tipo de ovo, assim, né? O jeito de fazer o ovo que vocês mais gostam. Agora eu vou fazer também. E tu, qual é o que tu mais gosta, filho? Eu gosto do ovo cozido. Cozido. Ai, cozido é bom mesmo. Ai, eu mexido. Eu mexido, gente. O meu que eu menos gosto é mexido. Pois é. Gosto de frito. Eu prefiro frito, eu acho. Frito? Ah, gente, ovo, eu acho de tudo que é jeito, mas o meu preferência é mexido. Que daí dá pra botar uma farofinha. E tu, Levi? E tu, meu amor, ele tá aqui atracado o bolo também. E você, o que você mais gosta do bolo? Bolo? Não, do ovo. Do ovo. Ele comeu um ovinho mexido. Assim que ele acordou, eu dei banho, mostrei dando banho nele, né? Aí trocou pijaminha e comeu um ovo mexido. Acho que ele gosta de ovo mexido. É, né, filho? Eu é mexido. Você é cozido, né? E o Davi gosta mais da clara do que da gema. E eu gosto mais da gema do que da clara. Aqui em casa, eu acho que é... Unânime, né? Quer dizer, tirando o Davi. É, então tá bom. Come o bolinho, come. Tá bem gostoso, gente, esse bolinho. Edges have been folded once or twice. Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. If I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day. Nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e...